Pensem aqui comigo. Paciente chega no consultório com bruxismo. Você vai perguntar se esse paciente tem vomita, boca ácida, muito regurgitação, muito, como chama, arrotos, refluxo gastroesofágico e vai investigar. Porque esse refluxo está associado ao bruxismo. Cerca de 73% dos pacientes que têm refluxo têm bruxismo também. Isso foi uma pesquisa, tá bom? Vista o seu jaleco de doutora da evidência, tá bom? Eu tô falando baseado em pesquisa, não nas vozes da minha cabeça. Pesquisa científica. Mostrou essa pesquisa que 73% dos pacientes que têm refluxo têm bruxismo.